caralho, velho. E as capas estavam... Vai... Olha a cavalada, olha a cavalada. Está a limpar. Diga. Estamos quase a Grécia. Nem vai acelerar, olha, só ali, só. Tem que apontar com o seu modo apontador, não? Muito bem. Boa. Primeiro estávamos à pedra, para aí abaixo. Calma! Calma, anda! Pode não?
está bem. É. Olha, um soprozinho. Miguel, um sopro. Assim. Está bem. Foste muito abaixo. Quando foi? É perigoso. Ah, pois é perigoso, é. Olha, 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 olha